Obrigado. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Tudo certo? Mas vocês acabaram de tomar café. Tudo bem? Tudo certo? Então tá bom. Bora lá. Galera, primeiro queria dizer que é uma honra estar aqui com vocês hoje. Queria dizer que se vocês levantaram aí no sábado cedinho, que eu sei que sábado é dia de dormir até mais tarde, não para os vestibulandos, né? Então, vestibulandos estão aqui. 8 horas da manhã vocês já estavam se preparando para vir. Com certeza vocês já são vitoriosos. 8 horas não, né? Mais cedo ainda, né? Então, de qualquer maneira, eu fico muito feliz, muito grato aí pela presença de vocês e espero que a gente consiga conversar um pouquinho sobre o vestibular Unicamp, sobre a biologia do vestibular Unicamp. Bom, vamos lá então. Bora lá. Galera, primeiro eu queria dizer uma coisa para vocês, que eu percebo que muitos estudantes pensam que para você entrar na Unicamp, na USP, na Unesp, você precisa ser um gênio. Então você precisa decorar todas as fórmulas, você precisa saber todos os rodapés de livro. Isso não é verdade, tá? Os vestibulares, principalmente a Unicamp, tá? Ele tem uma característica muito única, que é entender qual que é o contexto da sociedade naquele momento e questionar, perguntar se o candidato está atualizado no que está acontecendo. Então, a primeira característica da prova da Unicamp é que ela é uma prova extremamente contextualizada. O que está acontecendo no país e no mundo vai aparecer de alguma maneira na prova da Unicamp. Então, um aluno que lê jornais, um aluno que assiste jornais, um aluno que ouve podcast, um aluno que está atualizado no que está acontecendo, emergiu uma questão de saúde pública no Brasil, pode esperar que essa questão vai aparecer na prova para vocês. De alguma maneira, em algum contexto, ela vai aparecer. Então, aconteceu algum conflito, vai aparecer na prova. Então, pessoal, uma coisa muito importante é que vocês estejam contextualizados também. Vocês precisam saber o que está acontecendo, tá? E essa é uma das principais características da prova da Unicamp. Uma outra coisa bem interessante é que na primeira fase da Unicamp, nós temos só 4 itens por questão. Vocês já pararam para pensar o quanto isso é positivo? Bom, primeiro que a primeira fase ela tem 72 questões ao invés de 90, certo? Então já são 18 questões a menos. Além disso, cada questão você vai ter um item a menos para ler. Isso significa que no mesmo tempo de prova, você vai ter muito mais tempo para analisar com calma suas alternativas. Concordam com isso? Isso é bom, pessoal. Então façam a prova com tranquilidade, analisem cada afirmação, tá? Pensem bem no que vocês vão colocar. Vocês têm tempo para isso, ok? Geralmente, as provas da Unicamp, elas vão trazer um enunciado contextualizado. Isso significa que eu não vou te perguntar direto o que é mitose. Letra A tal, letra B tal, não. Né? Então, uma questão de mitose, ela vai aparecer num contexto falando de câncer, por exemplo, que é um problema de saúde pública, é uma doença que acomete milhares de brasileiros, e é um gasto do Sistema Único de Saúde, portanto, a gente precisa conscientizar a população, por exemplo, de que essa é uma doença que vai acontecer com seus hábitos, né, de acordo com os hábitos de vida de cada um. Então, um estudante que entende a mitose sabe o porquê que ele precisa ter hábitos de vida saudáveis para não gerar o câncer. Então, tem várias questões de contextualização extremamente importantes que a gente precisa ficar atento, ok? Questões que exigem relações entre conteúdos de diferentes disciplinas. São as questões transdisciplinares ou multidisciplinares ou até interdisciplinares. Então, pessoal, muitas vezes vai ter, já vi questões na primeira fase falando sobre a primeira lei de Mendel, que é um conteúdo de genética, mas estava em inglês. Então, a prova quer não só que você saiba exatamente o que Mendel disse, mas que você saiba interpretar um texto em inglês. Que você saiba ler e entender aquele contexto, olhar uma imagem e conseguir interpretar, tá? A gente precisa pensar isso, pessoal, tá? A universidade quer alunos que saibam ler, que saibam interpretar, que saibam dialogar com os problemas sociais. E isso é de extrema importância, tá? Isso vai muito além de rodapé de livro, beleza? Aborda assuntos atuais e importantes para a sociedade. Então, como eu já falei para vocês, aconteceu no Brasil, aconteceu no mundo, vai aparecer na sua prova.
Porque você, e não é só porque ah, é importante para o vestibular. Não é só para o vestibular, galera. A Unicamp quer saber se você é um cidadão atualizado. Se você é um cidadão que está prestando atenção nessas questões pertinentes ao Brasil e ao mundo. Tá? Então, olha só. Já apareceram questões de saúde pública, cigarro eletrônico. Conhecem? Sim? Vape? Pode? Então, vocês sabem os prejuízos que isso traz para os seus pulmões, para as suas vias respiratórias? Pode causar câncer? Se é um problema que acomete os brasileiros, é um problema de saúde pública. Se é um problema de saúde pública, nós precisamos conscientizar a população. E a universidade quer que alunos saibam que esse é um problema de saúde pública. E como que o vestibular vai pedir isso? Numa forma de questão. Tá? Olha só, ISTs, que é um termo que antigamente era chamado de DSTs, doenças sexualmente transmissíveis. Hoje a gente não usa mais esse termo. Hoje nós usamos ISTs, infecções sexualmente transmissíveis. Por quê? Porque não é todo mundo que está infectado com um vírus ou com uma bactéria que necessariamente está doente. Vamos pegar o caso do HIV. Não são todas as pessoas que estão infectadas com o HIV que desenvolvem a síndrome da imunodeficiência humana, que é a AIDS. Entende? Então, esse termo deixou de ser usado. Tá? Era um termo muito estigmatizado. Hoje em dia, não. Hoje em dia, a gente usa o termo ISTs. É um problema de saúde pública? Nós estamos com surtos de sífilis na região. Nós estamos com surto de sífilis aqui no Brasil. Então, é uma coisa que a gente precisa conscientizar vocês, que os vestibulares precisam mostrar para vocês, ó, isso precisa ser resolvido aqui na sociedade. Você precisa estudar isso. Tá? Então, pessoal, fiquem muito ligados nesses assuntos. Viroses, bacterioses, ou seja, doenças causadas por vírus, doenças causadas por bactérias. Preciso saber. E aí, eu sempre falo isso para os meus alunos, né? Ai, professor, eu preciso decorar isso para a prova? Não, gente, vocês precisam saber isso para a vida de vocês. Vocês precisam saber o que, que é dengue. O que, que é Covid-19. O que é sífilis, o que é gonorreia. Isso são coisas pertinentes à realidade de vocês, que todo mundo está sujeito. Então, vocês precisam saber. Faz sentido para vocês, pessoal? Não faz muito mais sentido a gente perguntar essas coisas do que notinha de rodapé de livro? Então, fiquem atentos nesses tópicos, tá? Fome no Brasil e no mundo. Pessoal, o Brasil é um país que produz muito alimento, muito, muito, muito alimento. E mesmo assim, milhares de pessoas passam fome no Brasil. E isso é um problema do quê? De má distribuição de renda. Beleza? Não é só da produção de alimentos. A gente tem vários métodos, várias formas de produção de alimento. Mas essa má distribuição desses alimentos, tá, vai fazer com que muitas pessoas passem fome. E você precisa saber o que é isso. Não só na disciplina de biologia. Como que a fome pode aparecer na disciplina de biologia? Como apareceu ano passado, falando de insegurança alimentar. Será que todas as pessoas têm acesso às 3 refeições, à quantidade de calorias e à quantidade de nutrientes necessário para que ela desenvolva suas atividades metabólicas normais? Não. Esse é um termo chamado insegurança alimentar. Caiu na prova da Unicamp. Tá? Aí, vinculado a isso, então, insegurança alimentar, vocês precisam saber das biomoléculas que compõem os alimentos, tá? Carboidratos, proteínas, ácidos nucleicos, tudo isso está dentro de um tema maior que, sim, vocês precisam saber. É claro que a faculdade, as universidades, principalmente a Unicamp, vai perguntar questões técnicas para vocês. Mas essas questões técnicas vão estar contextualizadas dentro de uma questão importante. Tá? Desmatamento, queimadas. Pessoal, não preciso nem falar. Né? Nos últimos 4 anos, nós tivemos um dos maiores índices de desmatamento da floresta amazônica da história do Brasil. Vocês têm noção o quanto isso é prejudicial? E aí, muitas pessoas não percebem, né? E por que isso é prejudicial? Pô, eu tô aqui, a Amazônia tá lá, por que me impacta? Pessoal, impacta muita coisa. Quando chove aqui na região sudeste, é porque os rios aéreos da floresta amazônica evapotranspiraram água, essa água foi trazida para cá com os ventos e precipitou na forma de chuva aqui. Certo? Se desmata lá, o que acontece? Não vai ter a formação dos rios aéreos, com o processo de evaporação da planta. Tem planta para evaporar, para evapotranspirar, como que vai abastecer as nuvens? Não vai. E aí, o índice pluviométrico, acontece o quê? Ele diminui.
E aí eu tenho influência no clima, eu tenho influência na produtividade agrícola, tá? Além disso, qual é um processo essencial que as plantas fazem para o próprio metabolismo delas? Processo pelo qual a gente denomina os vegetais como autótrofos. Vamos, gente, bora. Fotossíntese. Certeza que vocês aprenderam lá na quinta série, pessoal. Qual é o gás que a plantinha absorve para fazer a fotossíntese? Gás carbônico. E qual é o gás que ela libera após fazer esse processo e produzir sua própria glicose, seu próprio açúcar? Oxigênio. Agora volta na Amazônia. Quando eu volto lá na Amazônia, com essa situação, queimada, desmatamento, além da questão das chuvas, eu tenho o quê? Eu tenho toda a questão de que eu vou ter menos plantas fazendo aí essa captura de gás carbônico. E o gás carbônico é um gás o quê? Estufa. É um gás que retém temperatura. Portanto, eu também vou ter aí um impacto no meu clima. Tá? E tudo isso, pessoal, são questões sociais. Tá? A Amazônia é a responsabilidade de todo mundo aqui. Todos nós aqui. Tá? E nós, como cidadãos, precisamos questionar, precisamos exigir que essas florestas sejam preservadas. E isso cai muito. Vocês precisam saber isso. De novo, não só para a prova de vestibular, mas futuramente para a profissão de vocês e como cidadãos que moram aqui nesse país, que tem a maior floresta tropical do mundo, tá? Maior floresta tropical do mundo. Beleza? Questões importantes. Propagação de fake news. Pessoal, não preciso nem falar, né? Passamos aí por um período muito crítico, tá? Um dos períodos mais críticos da história da humanidade, que foi, né, a Covid-19. Beleza? Então, a Covid-19 não é invenção, pessoal. Tá bom? Todo mundo tem certeza? Levanta a mão quem tem certeza que não é uma invenção a Covid-19, por favor. Obrigado, gente. Fico muito feliz, viu? De verdade. Galera, não é uma invenção. Ninguém fabricou esse vírus num laboratório. Já existem estudos científicos comprovando de que o que aconteceu para os coronavírus começarem a infectar a população humana foram mutações. Mutações aleatórias e mutações que aconteceram esses vírus começaram a infectar os seres humanos justamente por conta do modo de vida que a gente leva, que a humanidade leva hoje. Nós temos uma... Então, olha só, voltando nessa questão aqui, esse modo de vida que eu falei para vocês. Quando você desmata uma floresta, quando você desmata árvores, o que acontece? Você está tirando ali o habitat de seres vivos. De vários animais. Esses animais estão infectados com vírus, com bactérias, e esses animais não teriam um contato tão próximo com o ser humano se eles tivessem a casinha deles lá, o habitat deles. Mas aí o ser humano vai lá o quê? Dinheiro, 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 vamos desmatar a Amazônia, vamos desmatar outras florestas, esses bichinhos ficam sem lugar para ficar, eles começam a vir para o meio urbano. Aumenta o contato, tudo bem? Desses agentes... desses hospedeiros de vírus e bactérias, a gente corre mais o risco de ser infectado por eles. Faz sentido para vocês? E por que eu falei disso falando de fake news? Porque foi propagado um monte de fake news. Vacina não funciona, já chegaram a falar até que a vacina da Covid causava HIV, sabe? Questões assim, inimagináveis. E por que as fake news são problemas de saúde pública? Porque a pessoa que não estuda, que não tem acesso ao estudo, ela acredita. Ela não tem base científica para diferenciar essa informação falsa de uma função verdadeira. Tá? E isso é um problema, pessoal. Isso é um problema. Porque aí o que acontece? Acontece o que aconteceu na pandemia. Tá? O Brasil com uma capacidade gigantesca de vacinação, e a vacinação lá embaixo. Então, pessoal, já não é a primeira, não é a segunda vez que caiu e vai cair de novo. Fake news. Vocês precisam saber como interpretar, como saber que aquilo não é fake news e, principalmente, saber a verdade científica por trás dos fatos. Porque essas verdades, sim, nós podemos acreditar. Tudo bem? Beleza? Então, galera, antenados. Vocês precisam ficar antenados. Essa é a minha principal dica para vocês. Pode passar. Vamos lá. Então, eu analisei as últimas 5 provas dos vestibulares anteriores da Unicamp, primeira fase. E aí eu vou citar alguns dos assuntos, tá, que aparecem com maior recorrência contextualizados
dentro dessas temáticas importantes da sociedade, tá? Então, olha só. Ácidos nucleicos, código genético e síntese de proteínas. Pessoal, todos esses processos, essas moléculas, né? Ácidos nucleicos, o código genético e a síntese de proteínas são o dogma central da biologia molecular. Então, toda a regulação que a sua célula faz dentro do seu corpo está associado a esse processo. Então, a gente vai, inclusive, responder uma questãozinha daqui a pouco sobre isso aqui. Importante vocês saberem esses processos e essas moléculas, tá? Fisiologia humana, de novo, fisiologia humana é o funcionamento dos meus sistemas. Como meu corpo funciona? Como meu coração bombeia sangue para o restante do meu corpo? Por que o meu coração bombeia sangue para o restante do meu corpo? Então, todas as questões de fisiologia, elas vão aparecer. Elas podem aparecer um sistema do corpo humano específico, ou, por exemplo, teve um caso de doping lá nas Olimpíadas. Espera que vai cair uma questão de sistema urinário. Tá? Teve uma questão, por exemplo, o Sistema Único de Saúde identificou que a gente aumentou as taxas de doenças cardiovasculares. Vai cair uma questão ali sobre isso, sobre diabetes, sobre obesidade, sobre questões cardiovasculares. Vocês sabiam que o Brasil hoje, ele gasta muito dinheiro com doenças cardiovasculares? E isso também é resultado do quê? Da falta de informação da população de como prevenir, de como fazer com que essas doenças não aconteçam. Ou de procurar o Sistema Único de Saúde para saber que você pode sim receber um tratamento público. Tá? Então são questões muito importantes. Zoologia, que é a biologia animal, então nós vamos falar da diversidade dos animais, desde lá das esponjas, que são animais extremamente simples, até os vertebrados, que são animais mais complexos. Uma coisa que eu vou pedir para vocês nunca escreverem e nunca assinalarem se tiver uma alternativa assim. Não existe nenhum animal mais evoluído que outro. Tá? Não existe. Hoje, aqui, 2023, nós e uma barata temos o mesmo grau de evolução. Tá? Qual que é a diferença entre nós e uma barata? A diferença é que nós somos seres mais complexos e adaptados a um determinado tipo de ambiente. Uma barata é um ser um pouco menos complexo e adaptado a outros tipos de ambientes. Mas as baratas fazem coisas que nós não fazemos. Ela consegue sobreviver a situações que nós não conseguimos. Entende por que eu não posso falar que um é mais evoluído que o outro? Então não existe mais evoluído, tá? Existem seres aptos para determinado tipo de ambiente. Faz sentido para vocês? Beleza? Biomas, características gerais, ações antrópicas. O que é antrópico, pessoal? Antrópico é a ação do ser humano, tudo bem? Então quando eu falo aqui, ó, ações antrópicas, eu estou falando de como os processos que a gente utiliza no nosso modo de vida podem impactar diferentes biomas. Então, eu estou falando de desmatamento, estou falando de queimadas, eu estou falando de rotação de culturas, beleza? Eu estou falando de uso de agrotóxico, do quanto o uso de agrotóxico impacta as cadeias e teias alimentares. Eu estou falando de contextos, tudo bem? São assuntos que vão aparecer dentro do contexto biomas. E é claro, você precisa saber a geolocalização desses biomas. Então, onde fica a Mata Atlântica? Onde fica aqui o Cerrado? Quais são as características da vegetação da Mata Atlântica, do Cerrado? Beleza? Então, são coisas muito importantes de vocês saberem aí. Citologia e bioquímica. Citologia é o estudo da célula. Então, galera, pega lá, ó, dica para vocês, de verdade. Pegue uma cartolina, desenhe uma célula animal e uma célula vegetal, principalmente, tá? Desenha, pinta ela, cria um afeto pela tua célula, tá? Organelas, pega o nome das organelas, escreve a função. Talvez não caia perguntando para você assim, o que é mitocôndria? Não vai perguntar, esquece, tá? Mas a pergunta pode perguntar assim, lá no tecido muscular, que é um tecido que tem intenso uso de energia, eu preciso ter uma organela em excesso, uma organela sendo produzida aos montes, porque é um tecido que vai gastar mais energia. Qual é essa organela? Entendeu a diferença? É um contexto e aí vem a pergunta. Tá? Então vocês precisam saber a função das organelas celulares. Isso é extremamente importante.
importante. E a bioquímica, pessoal, é a constituição dos seres vivos, né? Qual é a constituição básica dos seres vivos? As biomoléculas. Biomoléculas são moléculas que compõem os seres vivos. Proteínas, carboidratos, ácidos nucleicos, tudo bem? Lipídios. Qual que é a função de cada uma dessas biomoléculas no corpo humano? Por que que a gente precisa dessas biomoléculas? Isso é extremamente importante, galera, tá? Então, dê uma atençãozinha aí para isso. Viroses e bacterioses, doenças causadas por vírus e por bactérias. Tem que saber, galera, tem que saber, tá? Talvez você não precise saber exatamente qual é o nome do mosquito que faz tal coisa, mas você precisa saber, claro que algumas doenças precisam, né, pessoal? Por exemplo, qual é o principal mosquito transmissor da dengue, chikungunya? Aedes aegypti, esse sim, tá? Mas algumas outras doenças, vocês precisam saber onde elas acontecem. Por que que uma doença ela é capaz de produzir uma pandemia, uma epidemia, e outras não? Por exemplo, vocês lembram da ebola? Pessoal, ebola é uma doença extremamente grave, tá? É uma doença extremamente grave. Mas por que que a gente não vê uma pandemia de ebola? E por que que a gente vê, por exemplo, pandemia de covid? Pessoal, porque a ebola, o vírus, ele é tão virulento, isso significa o quê? Que ele tem um potencial de causar doença, de causar sintomas tão grande, que ele vai matar o hospedeiro antes que o hospedeiro possa passar a doença para a próxima pessoa. Entende? Já a covid, não. O começo da covid foi assim, mas ao longo do tempo, com questões de seleção natural, o que aconteceu? Quais são as cepas que começaram a se dar melhor? As variações da covid começaram a se dar melhor? As cepas que são menos virulentas, ou seja, as que são menos perigosas, mas que são mais o quê? Mais infecciosas. Então, para um vírus, é muito melhor que ele seja mais transmissível do que perigoso. Afinal, se o vírus matar o hospedeiro dele, ele consegue continuar atuando? Não vou falar vivo, porque vírus não são seres vivos. Ele consegue, se não tiver uma célula, se ele não tiver dentro de uma célula? Não consegue. Vírus são parasitas intracelulares obrigatórios. Tudo bem? Deu para entender? Então, pessoal, tem que saber, além de tudo isso, são questões de saúde pública, tá? Quanto que não é gasto com tratamento de doenças virais, bacterianas? Então, nós precisamos saber, nós precisamos conscientizar a população. Isso é muito, muito, muito importante. Beleza, pessoal? Tranquilo até aqui? Estão me entendendo? Fechado, então. Pode passar. Beleza. Então, vamos resolver algumas questõezinhas, só para a gente entender essa questão do contexto, para a gente entender como que a prova da Unicamp vai aparecer para vocês. Eu acho importante que a gente resolva algumas questões para vocês verem de maneira exemplificada. Vamos lá. Olha só. Plantas são organismos que interferem na composição da atmosfera. Pessoal, acabei de explicar para vocês por que que as plantas interferem na composição da atmosfera. Lembra? Interferem na composição da atmosfera, tanto em relação aos gases que vão estar presentes ou não nessa atmosfera, tanto em questão da umidade, certo? Então, locais onde eu tenho menos plantas, eu tenho menos oxigênio sendo produzido. Eu tenho menos gás carbônico sendo retirado. São lugares mais quentes, tá? Então, olha só. Plantas são organismos que interferem na composição da atmosfera e regulam o ciclo do carbono em nosso planeta, permitindo a vida como a conhecemos. Enquanto a parte aérea das plantas está exposta a variações de intensidade luminosa, as raízes têm íntimo contato com o solo, fonte de nutrientes essenciais ao seu desenvolvimento. Então, nós temos a parte aérea, que fica exposta aqui à atmosfera, beleza? E nós temos a parte subterrânea, tudo bem? Que são as raízes. Raízes têm a função do quê? Sustentação desse vegetal, além de absorver água e sais minerais, que vão ser distribuídos por todo o corpo da planta, ok? E aqui nós temos as folhas, cuja principal função é a absorção de energia luminosa para poder fazer a fotossíntese. Beleza? Pessoal, eu quero que vocês pensem na fotossíntese, essa produção de glicose através da luz solar, como mais um tipo de transformação de energia. Sabe quando você acende uma luz? Você não está transformando energia elétrica em energia luminosa? A planta, ela tem a capacidade de transformar energia luminosa em energia química, que você vai usar no seu corpo para produzir energia.
Tudo bem? Então é mais um tipo de transformação de energia. Não é complexo, tá? Então prestem bastante atenção nisso. Olha só, considerando a figura a seguir e a biologia de uma planta terrestre na ausência de luz. Muita gente errou essa pergunta, por quê? Olhou para a fotinho e falou assim, ah, olha só, nem valeu o enunciado. Uma plantinha tem um gás sendo absorvido, um gás sendo liberado e alguma coisa aqui, ó, fluindo de cima para baixo e alguma coisa sendo absorvida nas raízes. Ah, mas é óbvio que você está falando de um gás que está sendo absorvido aqui pela planta, é gás carbônico, porque faz a fotossíntese. Não, porque essa planta está, ó, na ausência de luz. Se eu não tenho luz para transformar em energia química, não dá para fazer fotossíntese, pessoal. Então, essa planta não está fazendo fotossíntese. Olha só, então na ausência de luz, assinale a alternativa que identifica corretamente as moléculas nas posições numeradas. As setas indicam o sentido do movimento das moléculas. Galera, tem uma coisinha que muitos de vocês costumam confundir. Prestem atenção, a fotossíntese ela vai permitir para o ser vivo que faz produzir açúcar, tá? E aí tem um outro processo que vai ser necessário ser realizado para a gente retirar energia desse açúcar, que é a respiração celular, feita lá nas mitocôndrias. Lembram disso? Beleza. Então pensa comigo, uma planta, ela não faz só... Muitas pessoas acham que ou faz fotossíntese ou faz respiração. Não, a planta faz os dois, galera. A planta produz seu próprio alimento, sua própria energia, a glicose, e aí depois ela precisa retirar a energia dessa glicose através da respiração celular. Beleza? Nós, qual que é a diferença das plantas para nós? Nós não produzimos nossa glicose. Nós obtemos glicose através do quê? Alimentação. A gente come carboidratos através da alimentação. A planta produz. Então, quando a planta não está fazendo fotossíntese, com certeza ela estará fazendo o quê? Respiração celular. E a respiração, qual gás a gente vai absorver? O que eu estou absorvendo aqui para fazer a respiração? Essa é a pulmonar, mas o meu oxigênio vai parar lá na minha célula para fazer a respiração celular. Tudo bem? Então, número um, qual é o gás que vai estar sendo absorvido aqui? Oxigênio, pessoal. E neste momento a planta vai estar liberando gás carbônico. Tanto que não é legal você dormir num quarto cheio de planta com a porta fechada, tá? Porque à noite não tem luz, a planta vai respirar igual você. Vai competir oxigênio com você. Beleza? Então, número um, oxigênio, beleza? Número dois, gás carbônico, certo? Que vai ser liberado. Número três, pessoal, número três, ó, e aí a gente já olha as alternativas, vocês precisam ter essa noção, ó. Então, se eu sei que o número um é oxigênio, então eu já fico entre a letra A e a letra C, ó. D e B, já elimino, certo? Agora, três. Pessoal, 3 é alguma coisa que está fluindo da parte aérea da planta para a parte do caule raiz da planta. São os açúcares. Os açúcares. Vocês lembram o nome do tecido que transporta açúcar? Floema, galera. Floema, tá? Então, dentro desses açúcares, pode estar a glicose, pode estar a sacarose, mas é um açúcar que está fluindo, ok? Olha como a prova da Unicamp ela te dá dica no enunciado. Olha esse enunciado aqui, ó. As raízes têm íntimo contato com o solo, fonte de nutrientes essenciais ao seu desenvolvimento. Pessoal, um desses nutrientes essenciais, que na agricultura, inclusive, é um nutriente limitante, significa que se ele não tiver, as plantas não vão crescer com a qualidade que deveriam, é o nitrogênio, tá? Lembram disso? É o nitrogênio. E aí, nas raízes de plantas leguminosas, nós temos as bactérias rizóbium, que vão fazer a fixação desse nitrogênio. Então, o número 4 só pode ser o quê? Nitrogênio, tá? Se você olhar aqui, ó, 4 tem sacarose e nitrogênio. A planta absorve açúcar do solo? Não, ela não precisa, ela produz o açúcar, tá? Então, vocês já poderiam eliminar também por isso, tá? 4 ali, ó, putz, planta absorve açúcar? Não, planta produz açúcar. Pessoal, fez sentido para vocês? Então, nós temos qual letra? Ó, fiz aqui, ó. Então, ó, fotossíntese é a conversão de energia luminosa em energia química, que serão usados no processo de respiração celular para produzir ATP. E na ausência de luz, as plantas continuam consumindo energia, tá?
tá? Para suas funções vitais, mas não fazem fotossíntese. Coloquei essas duas imagens só para vocês lembrarem, tá? Esta aqui é a organela presente somente em células vegetais, que são os cloroplastos, e essas são as organelas responsáveis por fazer a fotossíntese, por absorver a energia luminosa e transformar em energia química. Esta daqui é a mitocôndria. São organelas muito parecidas. As duas atuam no metabolismo, mas as mitocôndrias, elas atuam ao contrário, totalmente ao contrário do cloroplasto. A mitocôndria, ela vai fazer o quê? Ela vai pegar o oxigênio produzido, tá? E ela vai produzir aí ATP, que é a moeda energética da célula, e calor. Beleza? Tranquilo? Então, temos aí letra C. Olha essa questão. Vamos analisar essa questão. Ao observar uma célula, um pesquisador visualizou uma estrutura delimitada por uma dupla camada de membrana fosfolipídica. Pessoal, então ele já está me falando que a organela em questão é uma organela membranosa. É uma organela feita a partir de membrana plasmática. Tá? Ou seja, se tiver ribossomo ali, que eu nem vi, não tem. Mas ribossomo não é uma organela membranosa. Tá? Então, não poderia já ser ribossomo. Aí, vamos lá. Então, uma estrutura delimitada por uma dupla camada de membrana fosfolipídica, contendo um sistema complexo de endomembranas, repleto de proteínas integrais e periféricas. Verificou também que, além de conter seu próprio material genético, essa é uma das chaves para a questão. Só existem duas organelas, tá? Além da estrutura núcleo da célula, que possuem DNA próprio. Quais são essas duas organelas? Essas duas aqui. A mitocôndria e os cloroplastos. Por conta da teoria endossimbiótica, né? Que esses organismos eles vieram de ancestrais procariontes. Beleza? Então, as únicas duas organelas que possuem DNA próprio, mitocôndria e cloroplasto. Então, a gente já fica entre essas duas. Ou é mitocôndria ou é cloroplasto. Ai, meu Deus, mas está falando de planta. Então, é o quê? Não! Essa é a pegadinha. Essa é a grande pegadinha dessa questão. Olha só. Verificou também que, além de conter seu próprio material genético, essa estrutura ocorria em abundância em todas as regiões meristemáticas de plantas. Pessoal, regiões meristemáticas das plantas, o meristema é um tecido de crescimento. É o tecido pelo qual as plantas vão crescer. Tudo bem? Assim como nós temos tecidos no nosso corpo, a planta também tem tecidos vegetais. Beleza? E tem um tecido da planta que é responsável pelo crescimento, para que essa planta possa crescer. E esse tecido é chamado de meristema. Agora, olha a relação entre conteúdos. Se é um tecido de intenso crescimento, é um tecido de alto consumo de energia. Se é um tecido de alto consumo de energia... É um tecido que vai ter abundância da organela específica para produzir energia, que é a mitocôndria. Tudo bem? Entenderam, pessoal? Sim? Belezinha, então. Ó, de novo, o tecido meristemático é responsável pelo crescimento, sendo especializado para essa função. Pessoal, os tecidos do nosso corpo e do corpo das plantas, eles têm características específicas para desempenhar a função que eles vieram desempenhar. Tá? E uma dessas características do meristema é essa abundância de mitocôndrias. Ok? Tecidos com intenso crescimento consomem energia e a produção de ATP acontece nas mitocôndrias. Mas, olha só, vocês viram como vocês podem acabar caindo numa pegadinha? Viu lá, falou de planta, falou de organela com DNA próprio, pô, cloroplasto. Não, pessoal, não. Tem que pensar com um pouquinho mais de profundidade. Beleza? Deixa eu ver. Vamos fazer essa aqui, ó. Essa é uma questão bacana para a gente revisar alguns conceitos de biologia molecular. Tá? Ah, pessoal, obviamente todas essas questões aqui são dos vestibulares Unicamps anteriores. Tá? São todas as questões que já apareceram. Inclusive, vou deixar uma dica muito forte para vocês. Façam provas antigas. Façam provas antigas. Os vestibulares, eles podem repetir questões escritas de maneiras diferentes, tá? A própria Unicamp já fez isso, beleza? Então, caiu uma questão há 3 anos atrás falando sobre as flores, sobre como que os genes
são ativados ou não para produzir as peças da flor. Pétala, sépala. Então, nessa primeira questão, eles deram um diagrama. Tá? E, 2 anos depois, caiu a mesma questão, perguntando exatamente a mesma coisa. Só que agora, as informações que você precisava analisar não eram num diagrama, não eram numa tabela. As informações eram num texto. Ou seja, a Unicamp cobrou de você o mesmo conteúdo dos 2 anos. Só, o que ele mudou? A linguagem da questão. Para ver se você sabe tanto interpretar um diagrama, quanto o conteúdo técnico associado à questão. Então, galera, façam provas antigas, tá? Para vocês pegarem o jeito de como é aquele estilo de prova, aquele estilo de vestibular. Galerinha, como nós estamos aí com 5 minutinhos, eu vou passar aqui para as dicas gerais do vestibular Unicamp, tá? Dicas muito importantes para que vocês façam uma boa prova, para que vocês se preparem com qualidade, para que vocês utilizem o tempo de vocês com qualidade. Primeiro, saiba o que está acontecendo no Brasil e no mundo. Se você é um aluno, um cidadão antenado, se você sabe o que está acontecendo no seu país, os conflitos que estão acontecendo no mundo, as relações que estão acontecendo, você já tem um passo à frente, porque você já vai ter base para os enunciados que vão aparecer na sua prova. Porque vão aparecer, pessoal. Vão aparecer. Tá? Quando aconteceu o desastre em Mariana, lembram disso? Do desastre em Mariana? Obviamente, caiu na prova no ano. Aconteceu o acidente na Boate Kiss? Apareceu na prova. Então, nós temos evidências de que essas questões realmente aparecem. Tá? Realize provas de vestibulares anteriores, como eu falei para vocês. Os vestibulares podem reescrever questões de maneiras diferentes para ver se você sabe interpretar e estar atualizado a diferentes linguagens. Um gráfico, uma tabela, uma charge, beleza? Na primeira fase, preocupe-se em maximizar o número de pontos, independente da disciplina. O que eu quero dizer com isso? Sabe aquela questão mais difícil de matemática? Aquela que tem um... É meu pavor, gente, matemática, tá? Tem um quadrado, um triângulo, um círculo no meio, você tem que calcular o raio. Então, aquela questão, ela vale 1 ponto na primeira fase. E uma questão de inglês também vale 1 ponto. Uma questão de biologia também vale 1 ponto. Então, na primeira fase, vocês precisam se preocupar em fazer mais pontos, certo? Não estar ali 100%, acertar 100% da sua disciplina específica da segunda fase. Isso é um problema para a segunda fase. Primeira fase, vamos fazer as questões mais fáceis, porque elas valem o mesmo ponto das difíceis, tá? Faz sentido para vocês? Saiba interpretar diferentes estruturas de questões. Gráficos, tabelas, esquemas, charges. Então, a Unicamp vai trazer para vocês gráficos. Ela quer saber se o aluno sabe interpretar gráfico. E aí eu vou dar um alerta para vocês. No momento em que vocês estiverem estudando, presta atenção, tá? Por quê? Talvez o seu problema não seja com matemática, com física. Seja no gráfico. Talvez seja na tabela. Então, talvez, você não sabe interpretar um gráfico e não sabe interpretar uma tabela. Não que você não sabe física ou não sabe matemática. Deu para entender? Porque aí vocês percebem, por exemplo, toda questão que cai gráfico em biologia, física, geografia, eu erro. Pô, então talvez o seu problema não esteja na disciplina, esteja na linguagem que aquela questão está trazendo. Por isso, vocês têm que voltar nas provas antigas que vocês fizeram e ver o que vocês erraram, para ter essa certeza. Tá? Por último aí, pessoal, seja um aluno crítico, não caia em fake news, tá? Então, por exemplo, nos últimos 3 anos caíram questões falando da Covid, né? Como a Covid é transmitida, por que o uso de máscara é importante, por que lavar as mãos com sabão é importante, tá? Aí saiu uma fake news lá que os aferidores de temperatura... que aferiam a temperatura na testa, eles interferiam no funcionamento da glândula pineal. Caiu essa questão no Unicamp. E você precisa saber que é fake. Tá? Você precisa saber. Por isso, seja um aluno crítico, tá? Um aluno antenado. Cuidado com as fake news. Beleza? Pessoal, vamos indo para o final aqui, mas eu queria dizer uma coisa muito importante. Eu trabalho também com as Olimpíadas Científicas. Tá? Eu acho muito importante que vocês saibam
da riqueza que é participar dessas competições intelectuais, que são as Olimpíadas Científicas, tá? E eu gostaria, estou falando de OBA, Olimpíada Brasileira de Astronomia, estou falando de OBB, Olimpíada Brasileira de Biologia, Canguru, ONHB, Nacional de História do Brasil, OMU, Matemática da Unicamp. Muitas dessas Olimpíadas, elas possibilitam que os alunos medalhistas ingressem no vestibular sem fazer prova, sem fazer vestibular, tá? Algumas elas dão alguns pontos, mas algumas elas te dão a vaga. Então, vocês aí que estão no segundo, terceiro, primeiro ano, participem dessas Olimpíadas. Olha só, ano passado a Unicamp aumentou o número de vagas olímpicas, beleza? E ano passado nós também tivemos recorde nas inscrições na Unicamp na categoria vagas olímpicas. Então, é um outro caminho pelo qual vocês também podem ingressar na universidade pública, tá? Algo muito importante aí para vocês. E para a gente finalizar, pessoal, eu queria dizer que a aprovação de vocês no vestibular, o ingresso de vocês na universidade pública, particular, seja lá o que for, ele está pautado em três principais pilares. E na Unicamp não seria diferente. O conteúdo, que muitos acham que é o único. Então, muitas pessoas acham que para passar no vestibular eu preciso só ler, estudar. Não, esse é um dos seus pilares para aprovação, tá? O segundo, estratégia. Pessoal, a gente já não conversou que a Unicamp, por exemplo, ela tem 72 questões, um tempo de prova X, tudo bem? Uma característica específica da segunda fase. Os outros vestibulares têm outras. Você precisa saber a regra do jogo que você está jogando. Então, entenda, leia o manual. Dá um baita trabalhão, não dá, Ricardo, fazer esses manuais? Para vocês lerem, baixa lá. Tem no site da Convest, tem no site das outras universidades também. Tá? Saibam as regras, saibam o que vai aparecer. E a parte emocional. Não adianta eu saber tudo e não ter um controle emocional na hora de fazer a prova. Então, por isso que vocês precisam treinar. Tá? A perfeição ela vem com treino, ela vem com persistência, ela vem com a repetição. Então, treinem para que vocês saibam fazer uma situação de prova. Tá? Isso é o mais importante. Beleza? Galera, eu espero de verdade assim, que todos vocês possam ter essa oportunidade incrível que é estudar na Unicamp. Eu sou graduado aqui pela Unicamp. Eu sou muito, muito feliz de ter estudado aqui. E eu espero que todos vocês possam sentir isso. Viu? Espero que tenha sido útil para vocês. Espero que vocês tenham gostado. E bom final de semana aí para todos.